No jogo do último sábado, Zangão e o Colorado ficaram devendo às torcidas. A partida não teve gols e foi um confronto marcado por muitas faltas. Mesmo assim, o Picos conseguiu a liderança provisória do campeonato. Bom jogo, muito truncado, jogo difícil. A gente sabe que o campeonato piauiense não tem jogo fácil. 4 de julho não perdeu dentro da competição ainda, a gente também não perdeu. A gente sabia da dificuldade que ia ser grande, mas foi um bom jogo, foi um jogo muito disputado. Mas que a gente soma mais um ponto na tabela. No time colorado, Ted Love concentrou toda a carga do ataque. O 4 de julho trabalhou a defesa, dificultando a bola aérea do Zangão. O goleiro Vitor Recife não deixou nenhuma passar. Um jogo muito equilibrado, duas equipes de qualidade. Teve a oportunidade dos dois lados, infelizmente não conseguimos concluir em gol. Viagem muito cansativa. Senti um pouco a viagem, mas isso aí ninguém quer saber, né? Não justifica. Agora é trabalhar forte, que a gente em busca do nosso primeiro 3 pontos na competição. Nos momentos finais, os técnicos mexeram nos times para tentar movimentar o placar. O Zangão até conseguiu ocupar a área do Colorado, mas a defesa levou a melhor. O jogo foi muito bem disputado. Foi uma partida onde foi intensa do começo ao final do jogo. Infelizmente, a gente não conseguiu o nosso objetivo, que seria a vitória dentro de casa, mas corremos atrás dela a todo custo, tivemos um volume, uma intensidade muito alta, mas o adversário também tem qualidade. O adversário soube se defender, soube ter a bola, né? E isso fez com que o jogo se tornasse bem atrativo, um jogo bem disputado. Só que a gente nós não somos torcedores, nós somos CEP, né? Nós trabalhamos para a CEP, nós somos comissão e a gente trabalha para vencer. Se esse jogo, digamos, é no domingo, nós teríamos mais um dia, mas não, foi logo em cima e não só para nós, a dificuldade foi para o adversário também. Eu acho que foi um grande jogo, infelizmente não conseguimos a vitória que era esperada, mas foi um empate meio inquieto, mas que dá para passar. E pontuar sempre é importante. O 4 de julho já fez 3 jogos fora de casa. Vai para o quarto contra o Flamengo. Também vamos jogar fora de casa. A gente sabe que jogar em casa é um privilégio grande, principalmente quando se fala de 4 de julho, que tem um estádio que é propício para o jogo do 4 de julho. Na próxima rodada, o Picos continua jogando em casa. O Zangão recebe o Altos no dia 1º de fevereiro, próximo sábado, às 8 da noite.